Os tribunais são órgãos de soberania e o Tribunal Constitucional está no cume do nosso sistema de controle de constitucionalidade, de direito de recurso, de representação em termos também do que a sociedade define para si mesma enquanto legalidade e constitucionalidade. Não é por as decisões serem melhores ou piores que nós devemos crer que um tribunal como o Tribunal Constitucional seja representativo daquilo que é a sociedade. Em teoria, nós podemos supor um Parlamento composto só de homens ou só de mulheres que tivesse as melhores decisões do mundo. E esse, assim, ainda assim, seria inferior a um que representasse a sociedade, porque essa é uma função do Parlamento. Da mesma forma, não é, digamos, desdouro para o Tribunal Constitucional estarmos a discutir a sua composição em termos de paridade, e não tem nada a ver com as decisões que o Tribunal Constitucional, que tenham emanado do Tribunal Constitucional nas últimas 4 décadas. Tem a ver com uma coisa muito simples. Um órgão de soberania deve refletir aquilo que é a soberania de uma comunidade política, que é uma nação que é feita de homens e mulheres, não é feita só de um dos sexos, só de um dos géneros. Portanto, faz todo o sentido, sim, que em tudo o que tem a ver com a representação da nação, no nível judicial, como são os tribunais, a nível diplomático, com o que tem a ver com o enorme desfasamento que tem o nosso corpo diplomático em relação à realidade da nossa sociedade, que quando for preciso corrigir, que este Parlamento opte por medidas corretivas. Obrigada, Sr. Deputado. Que as vote como lei e que as aprove, e o LIVRE acompanhará esta aprovação. Muito obrigado.